30 quilômetros de Campinas, primeiro pedágio aqui na região de Itatiba, rodovia Dom Pedro I, é 9h50. 40 quilômetros aqui pela Dom Pedro, aí a gente faz esse contorno, e aí depois essa estrada até Bragança Paulista é pista simples. Tem bastante radar, a gente vai mostrar, e tem bastante movimento também. Sinalização tá boa, mas o asfalto não tá tão bom. Tem trecho que você tem até que desviar de uns remendos. Dá pra passar com qualquer carro, mas tem que ter um pouco de cuidado. E à noite, principalmente, ficar desviando também não é muito bom. Então não tá perfeito, não, mas dá pra vir